192 km com HB20 TGDI Comfort 1.0 manual. Esse aqui é manual, tem 6 marchas. Para você que está chegando agora, estamos na longa convivência com a HB20 em vários vídeos, numa playlist. É só você acessar a playlist dele que você vai ver o vídeo de primeiras, segundas impressões, outras impressões e vídeos de estrada. Vamos seguir com os pontos positivos, pontos negativos e depois também vamos fazer vídeos de consumo urbano e rodoviário com etanol e com gasolina. Agora estamos abastecidos com etanol, estamos na Castelo Branco, no último percurso já rodamos 100 km com uma média de 7,7 km por litro. Lembrando que, para você que chegou aí agora, se você olhar o vídeo anterior, você vai ver que rodamos em velocidades muito elevadas, ainda mais elevadas do que essa aqui que estamos trafegando, né? Nenhuma intercorrência mecânica nos últimos capítulos, carro bem pregado na mão aqui com rodas 16 e segue tudo bem aqui, impressionante como ele anda bem. Sexta, ele corta a 190, ele corta a 190, ele já corta. O sedã cortava 193, se não me engano, 192, e o sedã turbo e o Sport a 197, o 2022 nós testamos. De aclive em sexta e o fôlego continua, é impressionante isso, sem reduzir, sem fazer nada. Se eu pisar aqui, ó, ele vai crescendo a velocidade ainda mais, ó, mesmo na subida, ó, 170 quase, ó, ele vai crescendo. Nossa, sensacional. Quase não consigo fazer a curva. Nossa, tá soltando o para-choque dianteiro. Olha. Radar de velocidade reportado à frente. Meu Deus. Meu Deus. Eu falei pra vocês. É o segundo quid que a gente vê parar, meu Deus. Você viu o que o cara fez? Pelo amor de Deus. Falei que o para-choque tava soltando o dianteiro. Subidão. Andando bem, tá andando 140, 150. Prius. Alcançamos bons 5.138 km.
penúltima perna da viagem aqui. Ainda vamos parar em Barueri. O cansaço é extremo, extremo, meus caros. Não é brinquedo, não. E vocês, como é que estão todos? Espero que esteja tudo legal por aí. BMW, o cara começou a pisar. Começou a ventar forte de novo. Radar de velocidade reportado à frente. A viagem vai demorar mais do que eu previsto, porque eu vou parar várias vezes, que não tá brinquedo, não. Cansaço extremo. Commander Overland 4x4, hein? Ainda vamos testar no canal. O pessoal às vezes me pergunta se o Renegade e o Compass tem um comportamento dinâmico parecido. Não, pessoal, completamente diferente. Mesmo tendo o mesmo motor, mesmo diesel e tal, completamente diferente. Esse comportamento dinâmico é diferente. Quilômetros. Impressionante o que a engenharia fez com o motor 1.0, né? Turbinou e deixou ele rodando a 160 km por hora, 3.700 giros. Se inscrevam, deixa o like, compartilha. Até nossos próximos capítulos. Fui.